É muito claro o desconhecimento que o Mauro tem do estado de Mato Grosso. Ele não tem conhecimento, ele não sabe os números do estado, ele deveria se informar mais para poder fazer algumas críticas ou até mesmo propostas. Eu acredito que ele está desinformado. O governador Pedro Taques tem feito o trabalho que precisa fazer de reformas. Com relação à extinção de secretarias, o Mauro fala de extinguir secretarias, mas não fala quais secretarias, não fala quanto vai economizar, não fala o quanto vai investir. Então, ao meu ver, ele não conhece o estado de Mato Grosso, ele está desinformado, ele não tem condições técnicas para administrar Mato Grosso.